mais um lindo evento realizado aqui no Lucila Festas e Convenções da Ponta Negra. Vocês aí de casa vão poder acompanhar a bodas de Tani e Rômulo, que aconteceu aqui. Uma linda festa impecável, cerimonial Unique Eventos. Então vamos celebrar o amor. Soy el fuego que... muito especial, assim, pra ele. Ele tava ansioso, nervoso. Não, ele tá super tranquilo. Ele tava super tranquilo o dia todo. Eles passaram o dia fora, mas, assim, com fraternização mesmo deles. Mas eu achei ele um pouco nervoso no casamento mesmo, na igreja. Mas foi tudo bem, faz parte, né, do momento. E, Ralf, como que foi pra você aí ser convidado pra ser padrinho? Afinal de contas, é um dia muito especial pra eles. A gente sabe que eles escolhem essas pessoas, assim, a dedo, né? Olha, foi uma honra muito grande, né? Que é um casamento muito planejado, né? Recebi esse convite com a Milena, nós ficamos muito agradecidos, né? Espero ter contribuído da maneira mais proveitosa aí para que esse evento tenha sido maravilhoso.
E assim, a gente sabe que essa festa foi preparada já há um tempinho para todos os convidados. Quando vocês chegaram aqui, que viram um salão pronto. E aí, o que vocês acharam? Super lindo, tudo lindo, tudo lindo. Gente, com cada detalhe que vocês podem, não têm nem ideia. Vocês vão ver, vocês vão acompanhar no programa, no decorrer do programa. É isso, muito obrigada. Espero que vocês aproveitem bastante a festa. Olha aí, agora nós estamos aqui no melhor Open Bar de Manaus, que está fazendo o maior sucesso como no T3 de casa, estão vendo? E aqui ao meu lado está o Rodrigo, ele que é o bartender da noite. E a gente vai poder conversar com ele, porque hoje o Open Bar está lindo, todo espelhado. É mais uma opção aqui no Nucila Festas para você. Rodrigo, conta pra gente quais são os drinks na noite de hoje. Hoje a gente tem uma variedade de drinks. A gente está com o Alexander, é um drink cremoso, um drink que a mulherada gosta. Tem o Bali também, muito saboreado. Lagoa Azul, todo mundo já conhece, beijo na boca, caipirinha, caipirosca, variada de fruta. Temos também dindim que tem álcool, a caipirinha de dindim. Aí temos também garrafinha, está tudo preparado, o cliente já pode pegar, pode levar, se divertir à vontade. Então hoje tem uma variedade de drink para todos os gostos. Então, mano, tem também o coquetel sem álcool. Fica a critério do cliente, se ele quiser botar álcool ou não, fica a critério dele. Então é isso, você também pode levar o Open Bar do Nucila Festas para o seu evento em qualquer lugar de Manaus. E agora o nosso programa recebe Vitor Bota, ele que é irmão da noiva e hoje está aqui prestigiando esse momento muito especial da sua irmã, né, Vitor? Conta pra gente como é que você está se sentindo. Ah, é uma alegria muito grande, né, estar recebendo o Rômulo agora, estreitando ainda mais os laços que ele tem com a nossa família. Eu tenho certeza que a minha irmã, ela vai ser muito bem acolhida por ele, muito amada, e eu tenho certeza que eles vão ser muito felizes. Fiquei muito emocionado, já chorei muito na igreja, e tenho certeza que ainda vou chorar mais ainda hoje. Eu estou muito feliz. Afinal de contas, você estava me contando que vocês são três irmãos e ela é a única menina, a única mulher, e hoje está aí formando a sua família, né? Exatamente, e ela sempre foi assim. Ela fez faculdade fora de Manaus, então a gente teve um momento que eu sentia muita saudade dela e o Rômulo veio, trouxe ela de volta, fez ela criar mais raízes aqui em Manaus, não sair mais. É muito bom, cara, tipo, é inexplicável o que a gente está passando agora. Então aproveita e deixa aí as felicitações para ele. Dani, Rômulo, meus parabéns, está tudo maravilhoso, muito emocionante. E muita felicidade, muito amor para vocês dois, que eu tenho certeza que vocês vão ser muito felizes. Muito obrigada, eu espero que você aproveite bastante a festa. Olha, aqui ao meu lado está mais um padrinho do noivo, Mitchell Borges. Ele também é amigo de longas datas aí do Rômulo. E Mitchell, conta pra gente aí como é que foi pra você ser padrinho dele e assim estar compartilhando esse momento que eu sei que é muito especial pra ele. Olha, é muito especial, tô muito feliz pelo momento, principalmente pelo casal. Eu acho que o Rômulo é um cara, o caráter dele tipo, é indescritível. Todo mundo que conhece o Rômulo gosta dele. A Tânia é uma mulher maravilhosa. E eu estou muito feliz pelo noivo. Chorei bastante na igreja. Foi mágico, foi incrível o que aconteceu. Sim, eles prepararam essa festa aqui com muito carinho para receber todos vocês. E o que, que você achou do salão todo, da decoração? Olha, tá tudo incrível. O Nucila, a minha irmã casou aqui. É uma casa conhecida, incrível. Eu acho que as melhores festas acontecem aqui. Tinha que ser aqui, esse momento especial para ele. E, cara, tá tudo perfeito. Eu acho que o que ele proporcionou pra gente, pros convidados, é incrível. A gente só tem que agradecer, além de ser padrinho, de participar dessa festa. Então aproveite para finalizar aí a entrevista, deixa uma mensagem para ele. Olha, eu quero dizer ao casal, o Rômulo e a Tânia, que eles tenham muita paz e saúde, porque eu sei que amor de nenhuma das partes vai faltar. É, um que sente pelo outro é incrível e é eterno. Eu torço e eu tenho certeza que é eterno. Muito obrigada, então espero que você aproveite bastante a festa. Obrigado, agora curte a festa.
Dona Elane, eles que são os pais aí do noivo. Sejam muito bem-vindos aqui ao nosso programa do Cine Revista. Pra gente é um prazer receber vocês aqui e toda a família. Afinal de contas, hoje é um dia muito especial, né, seu João Rui? Pois é, a gente fica muito agradecido por vocês estarem aqui. E a felicidade é tão grande que às vezes falta até palavras para falar, mas é isso, nós estamos muito felizes e fizemos um tratamento do nosso filho com a família muito boa e a gente está muito satisfeito, tá? É isso. Dona Elane, o salão assim está magnífico, tudo foi muito preparado para os convidados, receber todos os convidados aqui. E assim, o que é que você chegou aqui quando viu tudo pronto? O que é que você achou? Ah, eu tô achando maravilhoso, eles merecem essa festa porque se amam, tá? E vou formar uma família muito bonita. E meu filho é maravilhoso juntamente com a minha nora. Eu desejo a eles tudo de bom, que eles tenham uma vida de completa paz, compreensão, tranquilidade e muito amor. Então aproveita também e deixa uma mensagem aí pra eles, seu João Bosco. A mensagem que eu tenho é de um pai, né? Felicidade, que eles consigam tudo que eles obedecem na vida dele, né? E que Deus quiser que vencer, eles já são vencedores, né? E que fé em Deus e bola pra frente, como diz o ditado popular, né? Muito obrigada, espero aí que vocês aproveitem bastante a festa. Verdade, a gente tenta realizar o sonho dos filhos, né? Eu tentei, acho que eu consegui. Sim, e a gente vê que assim, o salão ele está lindíssimo, desde a entrada até aqui no salão, a pista de dança, e assim, foi cada detalhe pensado há quanto tempo? A gente começou a planejar 18 meses, né? Foram 18 meses planejando até chegar o dia de hoje dessa forma. Sim, e aqui o seu Wander, que é pai, como é que tá o coração aí? Afinal de contas, é a única filha mulher, né, seu Wander? E tá entregando aí a sua filha hoje pro Romo e eles estão formando aí a sua família. Eu tô muito feliz, né? Eu quero em primeiro lugar aqui agradecer a Dulcina, agradecer o Marcondes, que nos proporcionou essa festa linda que está rolando aqui no Dulcinas. E a gente está muito feliz. Ah, são duas famílias, Mota Máximo, se unindo. Famílias que, a partir de agora, vão caminhar juntas. E eu estou emocionado. É só uma filha. Foi um dia muito tenso, mas que estamos sendo coroados aqui no Salão do Dulcinas com essa festa maravilhosa. Tudo muito bem preparado. Eu tenho aqui fazer um registro à minha esposa, Raquel, ao pessoal da cerimonialista, que cuidaram disso com tanto carinho. Valeu, tá sensacional. Valeu, muito obrigado. Querido, e a gente deseja aí muito sucesso para eles. E também quero pedir aqui que a dona Raquel, ela possa agradecer, fazer os agradecimentos para todos que puderam ajudar para que hoje essa festa tenha sido realizada dessa forma. Eu agradeço a todos, agradeço ao Nick, que foram assim sensacionais, deram uma assessoria maravilhosa. A Larissa, que foi uma arquiteta que ajudou a gente a realizar o nosso sonho. A dona Dulcila e ao Dulcila Festas, enfim, a toda a equipe. Agradeço a todas as pessoas que colaboraram. Muito obrigada, eu espero que vocês aproveitem aí bastante a festa. Hanging from the ceiling, trying not to look away. Tired to believe it, trying to let you know it's.
coração. E agora o nosso programa recebe eles, que são a razão dessa festa linda que vocês aí de casa estão vendo. Dani e Rômulo, sejam muito bem-vindos aqui no nosso programa do Cine Revista e aqui na nossa casa do Cine Festas e Convenções, que a gente sabe que foi aí preferência de vocês e a gente fica muito feliz. Eu vou falar aqui com a Tani. Tani, sei que hoje é um dia muito especial, tanto pra você quanto pra ele, mas assim, nós mulheres sonhamos com esse dia, não é mesmo? É sim, a gente sempre sonha com cada detalhe, mas é muito diferente quando vê tornar realidade. Ele toma uma forma, uma proporção muito maior do que os nossos sonhos. Tá tudo maravilhoso. Sim, a gente chega a ver desde a entrada do salão, tá tudo muito lindo. Aqui, a gente tá aqui atrás, a sala de doces está impecável, um paisagismo magnífico, bolo, assim, a mesa dos convidados, tá tudo muito lindo, assim, cada detalhe, tenho certeza que foi você que escolheu, né? Foi eu, junto com a minha mãe, que me ajudou muito. A gente pensou em cada detalhe, nas cores, na forma. Eu queria um casamento clássico, mas que ao mesmo tempo não fosse normal ou comum. Então a gente foi pensando nos detalhes e juntando tudo e ficou assim. Pra mim tá perfeito do jeito que eu sonhei. E aqui no do Cila Festas e Convenções, que era o salão que vocês queriam? Sim, desde o início a gente nem chegou a cogitar outro lugar. A gente já veio fechar direto aqui. E Rômulo, conta pra gente aí como é que foi que vocês se conheceram? Ah, a gente se conhece desde a época de escola, mas nunca nesse em relação a relacionamento. E aí, ela foi pra São Paulo e voltou, a gente se encontrou em umas festas, já se conhecia, já se admirava e começou a acontecer. Aí estamos 4 anos aí namorando e agora casando. E o pedido de casamento aí, foi planejado? Como é que foi? Foi planejado, mas foi engraçado. Ela já estava me cobrando um pouquinho, né? Vocês mulheres sempre cobram a gente, né? Só que aí eu comecei a fingir pra ela que por causa dessa cobrança, eu não ia pedi-la mais, tá? Aí eu armei tudo com a mãe dela, com o pai dela, aí falei pra ela pra ela esquecesse essa história. A gente saiu pra jantar, casualmente, o pai dela sempre faz um jantar, e eu falei, não, depois a gente vai jantar na casa do teu pai. Aí ela subiu, a surpresa estava pronta lá, foi bem legal. Foi lindo. E aí, então aproveita agora pra deixar os seus agradecimentos pra todos que ajudaram e que fizeram essa festa linda. Queria agradecer a minha família, a minha mãe, que me ajudou desde o início. Agradecer ao pessoal da Unique, que há 1 ano e meio que a gente está com eles, planejando tudo no mínimo detalhes, eles sempre foram muito atenciosos. Agradecer a Larissa, que foi quem fez o projeto casamento. Agradecer a equipe do Ducilas, ao buffet, que está fantástico, como sempre, todas as festas aqui. Então aproveite para celebrar aí o amor e finalizar nossa entrevista. Um beijo dos recém-casados. Such a long time. Yeah, I've been